com limão é igual um beijo na boca, viu? Essa Pitu é top. Deixa eu abraçar toda você daqui, tá no marketing da Pitu, Ito, Robertinho, Pitu apoiando esse evento. Muito obrigado para todos vocês que apoiam esse evento, para que essa festa fique cada vez mais bonita. Daqui a pouquinho tem Babaçu. Quem quer Babaçu aí, dá um gritinho. Eu acho